tá meio doido do caramba. Pessoal, tô só vendo aqui se o áudio tá funcionando, tá? Depois, se vocês puderem só me confirmar, eu tô deixando aqui no meu outro PC aqui do lado também, mas se tiver o áudio chegando aí, eu sei que tem pouca gente ainda, até eu recomeçar a pegar essa rotina de novo, vai demorar, mas logo mais aí, talvez toda segunda-feira eu volte a fazer, tá? Deixa eu só ver aqui. Beleza, beleza, áudio ok. É que aqui na minha na live do YouTube estava falando que estava com um erro de alguma coisa aqui, que o buffer não estava acompanhando tal, mas então beleza, áudio está chegando, imagem está chegando também, que eu estou vendo que está aqui no outro PC. Já fiz alguns cálculos básicos aqui para que não fique tão extensa a live, beleza? Aí eu vou vendo a dúvida de vocês aqui e vou respondendo aos poucos, tá? Deixa só das 7h30 que eu já começo o fechamento aqui. Vou vendo as dúvidas e respondendo vocês também, tá? Opa, noite abençoada a todos vocês também, gente. Deixa eu ver aqui. Deixa eu só puxar para cá um pouco mais esse computador, para não ficar esticando muito para lá. Deixa eu virar. Vou montar um PC gamer aqui, gente. Aí vai ficar tudo mais prático também. Colocar tudo numa tela só. Aí as lives ficarão mais recorrentes. Tudo certinho aí. H26. Talvez aí eu já comece. Tem quantas pessoas aqui online? 17 pessoas assistindo aí, boa noite a todos, vocês sejam bem-vindos aí. Daqui a pouco eu já começo. Aqui, boa noite aí. Hoje não tem sorteio, tá, gente? Eu sei que quando tem sorteio a live fica cheia, né? Aí aparece uma galera querendo participar, participar. Mas isso aqui, gente, a live, ela é praticamente um termômetro que eu vou ter para as nossas futuras lives, tá? Principalmente em questão de alunos do trader consistente. Porque esse termômetro eu quero ter. Não adianta eu começar a fazer live pro ano que vem com alunos e muitos alunos não poderem participar. Então eu vou tirando esse termômetro aí para chegar realmente nas minhas lives ano que vem e ver se realmente é algo que vai fazer diferença, tá? Banca de alunos. Isso, Luiz. O desafio do bot sniper, aquele de 20 dólares, eu volto a fazer amanhã, tá? Já vou começar a postar as configurações tanto no Discord quanto também nos stories do Instagram, tá? Fazer aquela pegada, porque nem todo mundo acompanha o Discord, mas no story do Instagram também dá para mostrar a configuração para quem tem mais praticidade por lá. Beleza, a banca de alunos vai continuar normalmente, tá? Já fiz aqui o fechamento dela, os resultados já estão atualizados, mas para que o vídeo realmente não fique muito extenso, eu precise fazer os cálculos na hora,
Já fiz tudo, mas vou mostrar todo o passo a passo que eu fiz, assim, né? Eu peguei isso, somei isso, joguei aqui para que fique bem claro, tá? Se puder, fala para nós sobre as novidades da Derive. Então, galera, uma das principais novidades aí é que vai haver uma atualização de plataforma, tá? Acho que dia 15 aí, principalmente lá na Debot. Vai ter uma atualização lá porque eles querem deixar o mais prático possível em comparação à Binary, né? O pessoal gosta muito daquela interface que a Binary tem e eles estão cada vez mais aperfeiçoando aí para ficar mais próximo. Então, um dos principais motivos, um dos principais empecilhos que o pessoal não muda de uma vez para a Derive é a questão da Binary Bot, né? Mas isso aí já está sendo resolvido por eles lá também. Eu vou fazer o seguinte aí, galera. 7h29, segunda-feira que vem eu procuro voltar com essas lives aí. Aí já vai acostumando. Fora as lives que eu vou fazer no meio do caminho, fazendo day trade com robô, day trade manual. Mas isso aí eu vou adaptando aos poucos, beleza? Então vamos lá, gente. Como que a live é realizada? Como que ela é feita aqui? Para caso depois a pessoa veja desde o início. Primeiro eu faço o fechamento da minha banca de alunos, que contém o quê? Método ABR, estratégias manuais e robôs de análise automática. Aí tem o bot sniper, os bots premium, né? E também os bots grátis que eu faço sorteio e utilizo em certos vídeos. Depois vem a banca independente, que é aquela banca do método ABR que depende apenas dela, e toda vez que eu faço um fechamento no primeiro mês, né, na primeira semana do mês, eu coloco um aporte de 10%, que vocês vão ver como que funciona. E depois a banca de rendimentos, que também depende dos rendimentos apenas do método ABR, mas toda semana eu faço um aportezinho de 50 dólares aí. Só que hoje, como é fechamento de mês, tem também aquela aba de estatísticas do método ABR e o método ABR resultados, né? Que é um fechamento geral da porcentagem que tem me trazido todos os meses. Muitas vezes as perguntas da galera é qual a média de ganhos, ah, como é que está funcionando, quanto ganha por dia. E nessas lives eu acho interessante que hajam aí essas perguntas, porque tudo vai estar aqui mostrado, tá, gente? Para quem está chegando agora, já sabe, eu tenho aí um histórico de praticamente toda semana fazendo esses fechamentos aí e só adicionando informação. Meu método ABR está aqui, ó. Opa, deixa aqui, ele cancelou. Deixa eu só acessar novamente ele, que a internet caiu. Deixa eu acessar ele novamente aqui. A minha internet caiu, ele caiu junto. Deixa só ele carregar aí. Vamos ver aí, ó, beleza? Tá aqui carregado novamente. Hoje tem uma dúvida bem legal aí para tirar com vocês, tá? Que é referente bull e bear market. Teve uma sequência forte de bull, tanto a favor da tendência, né, que é de alta, e outra também que o bot pegou na queda. Deu uma grande diferença de lucros lá, que eu vou mostrar para vocês aí. É que eu tô com um delay, gente. Eu falo aqui com vocês, mas eu olho as perguntas ali em que parte que tá o meu vídeo. Mas vamos começando aí. Aos poucos eu vejo as dúvidas, principalmente no final, eu vou respondendo a todas, tá? Mas vamos lá então, pessoal. Começando pela banca de alunos, a parte do método ABR. Novembro, começamos aí uma nova banca, né? Que eu começo a cada 3 meses. Esse ano, essa banca já acaba em dezembro, para que a partir do ano que vem eu comece em janeiro, termine em março. Aí fica 3 meses certinho. Serão 4 bancas por ano, acompanhando a galera que começa aí com uma banca mais baixa. Eu começo sempre com 100 dólares, porque eu acho um valor interessante, tá? Já dá para fazer todas essas estratégias aí. O método ABR, galera, esse ano, quer dizer, esse mês de novembro, eu saí de 100 dólares, tá? E no último dia aqui de dezembro, fechei com 112,64, ou seja, deu aí 12,64% de alavancagem nesse mês de novembro, apenas os robôs no método ABR. Lembrando que
Quando a gente começa uma nova banca, a gente começa com uma segurança muito mais alta do que quando tem uma banca maior. Por isso, nossa segurança no script, que é essa daqui, ó, a minha segurança no script, que tem aqui, ó, 16, 16, começa lá com 17, né? Começa um pouco mais segura. E conforme os meses vão avançando, eu vou lucrando mais, porque a minha segurança consegue ficar aí mais tranquila, né? Consigo puxar uma segurança mais baixa para o script e pegar mais entradas. Mas aqui em novembro foi interessante. Essa última semana eu fiquei lá no Paraguai, né? Ela pegou em média o método ABR 0,49% ao dia, mas foi um resultado bom, pegando 0,5% ao dia, sem eu precisar ficar analisando o mercado nem nada desse tipo. Quando nós pegamos aqui, ó, no geral, eu terminei em outubro, né, aquela minha última banca, e ele tinha feito 27,60%. Caiu agora para 12,64, mas agora em dezembro eu já consigo recuperar um pouco mais desse valor, porque além da minha banca estar mais alta, eu estarei por aqui. Fiquei praticamente uma semana fora aí, mas já foi um bom valor para esse primeiro mês, tá? Então, o método ABR na banca de alunos, esse mês de novembro, trouxe 12,64% de lucros, tá bom? Então, vamos passar agora para o gerenciamento de bots. Vamos ver aí quantas operações que eu fiz em novembro utilizando o robô. Vamos ver aqui, tananã. Boa noite aí, acabou de chegar. Rio Branco, Acre, Marvin Teixeira, Luiz Camargo. É bot Robocop. Então, Luiz, o Robocop é um bot grátis. Eu libero tantos que eu não lembro direito qual é a operação dele. Mas o robô grátis é aquilo. Eu tenho diversos robôs liberados. Eu não acho interessante que as pessoas tentem utilizar todos, né? É interessante que você pegue cinco dali, se aprofunde na configuração e tente fazer day trade com eles também. Não fique mudando muito de bot para lá e para cá. Tenta se aprofundar aí, pega lá uns 5, se aprofunda, operações diferentes e vai para cima também, beleza? Mas claro, depois no trader consistente tem lá os primos, tudo bonitinho. Ó, novembrão, pessoal. Aqui a pegada de apenas bots. A maioria, obviamente, dos dias, ó, eu fiz 13 operações em novembro aí. Em 2 dias eu usei o bot Avalanche e depois o bot Only Ups, que é aquele bot o infarto que eu coloquei por último. Nesse mês todo, galera, com bot, eu peguei um lucro de 150 dólares, tá? Eu comecei aqui, ó, mesma coisa, minha banca de 100 dólares lá, e eu fui buscando todos esses valores aqui nesse mês de novembro. Ultimamente, o bot Sniper, depois que eu lancei, ele tem sido também um parceiro de lucros de day trade aqui na Aderive.com e tem me trazido essa constante de ganhos também na utilização de bot. Então, ele não só para mim, como para outras pessoas também tem sido bem legal a utilização. E eu tenho utilizado ele com cada vez mais frequência. Lembrando que amanhã começa o desafio Bot Sniper de 20 dólares. Caso você seja aluno e não esteja no grupo do Discord, tá vacilando, gente. Aqui no grupo do Discord eu mando todo dia configuração, tá? Então não se esqueça de entrar lá. Deixa eu voltar aqui. Opa, aqui, beleza. Então, de robôs, eu peguei 150 dólares de lucro nesse mês de novembro. Claro, utilizando a banca de alunos, tá? Eu não considero a minha banca geral, tá, gente? Então vamos lá. Agora, para a parte geral da estratégia manual também. Novembrão aqui, comecei com 100 dólares, fechei o mês de novembro com 273 dólares, uma alavancagem de 173%. Qual foi a minha média de ganhos nesse mês de novembro? Foi aí, ó, vamos pegar 3,54% ao dia. Olha quantos dias que eu fiquei sem operar, gente. Deixa eu colocar aqui nesse gráfico aqui do lado. Olha que interessante isso aqui, gente. Vocês veem aí que praticamente quando não tem candle aqui, elas estão bem baixinhas, é quando apenas o método ABR trabalhou. Né, ele pega um lucrinho mais baixo,
mas está sempre lucrando na minha conta. Quando tem essas candles um pouco mais intermediárias? Aí tem um método ABR e também o bot sniper com ele, né? Tem aí uma operação com o robô trader. E quando tem algumas candles ainda maiores, é quando eu pego e também faço estratégia manual. Teve um dia de novembro aqui, ó, que eu peguei 30 dólares, dia 14 de novembro. Nesse dia 14, esse lucro representou 20,88%. O que eu gosto de falar para vocês, gente, é aquela... pode parecer já repetitivo, mas como a audiência é rotativa, é sempre importante falar. Não é necessário que vocês operem todos os dias. Não precisa. Não se coloquem nessa obrigação, nessa pressão de estar todo dia lá operando manualmente, dando play em robô, que uma hora ou outra você vai sair da sua estratégia, você vai sair do seu gerenciamento, a sua ambição vai te pegar e você vai começar a forçar coisas que você não fazia anteriormente. Aqui, ó, tem dia que eu lucrei 5%, depois não operei, lucrei 3%, 3 dias aqui com lucros baixos. Vim aqui, ó, 18%. Nos outros dias, olha aqui, ó, tudo 0,21. Por quê? Porque era só método ABR. Chegou o dia que eu peguei 20,88. Depois abaixou. Peguei 6%. Peguei 10%. Depois só 0,50. Tá? Olha os últimos dias, 0,10 e 0,20. Não precisa operar todo dia. Se vocês pegam aqui, ó, dos 30 dias aí no mês, dias que eu fiz um day trade mesmo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, de 30 dias, 12 desses dias foi onde eu fiz uma operação com mais seriedade para buscar um lucro, né, para minha banca. O restante, tudo método ABR. É aquela pegada, um dia que você está mais tranquilo, que você pode sentar na frente do computador sem nenhum tipo de distração, esquece celular, coloca lá indicador, coloca sua melhor estratégia em um plano aí e pega um lucrinho. Não tem problema acertar 5%, 6%. Chega nos outros dias, descansa, relaxa, tá? Não precisa ficar buscando 5% todo dia, 10% todo dia. Isso não é sustentável. Uma hora você vai quebrar. Vocês podem ver aqui que teve dia que eu peguei 18%, 20%, porque ó, eu fico sem operar. Depois eu pego aí um dia bom, o manual sempre dá aquele salto, né? E quando tem um bot sniper que também está trabalhando bem, dá essa somatória boa. Então isso daqui é importante, gente. Não operem todos os dias, tá? Deem um descanso para a cabeça de vocês, tá bom? Deixa eu ver uma coisa aqui. Aqui, beleza, nananã, tá, beleza. O pessoal chegando, 32 pessoas aí na live. Deixa aquele like aí, gente, para ajudar também na recomendação. Quero retomar aí os views, né? Porque depois que chegou os shorts, gente, aqui no YouTube, os vídeos, esses normais que tem mais tempo e tal, deu uma bela de uma caída, gente. Na retenção deu uma caída boa. Aí o algoritmo vai pra vala e você fica sem fazer muitas views. Vou mostrar algumas entradinhas aqui, tá? Do método ABR, ó, na banca de alunos. Tô desde o dia 29 sem fazer o fechamento, tá? Porque eu fui lá viajar. Vou abrir aqui algumas entradinhas, ó. Aqui foi certeira, M1 teve algumas entradinhas aí, mas quando chegar a banca de rendimentos é onde eu vou mostrar mais entradas, tá? Porque é onde a minha segurança no script está menor. Então aqui são algumas entradinhas, aqui mais uma em M3, ó. Aqui, como que eu faço essa somatória, gente, para que fique mais rápido? O que eu vejo? Eu vejo aqui o meu valor aproximado, tá vendo aqui meu valor aproximado? Eu pego esse valor e faço vezes todas as entradas que eu tenho aqui, tirando bear e bull market, porque eles dão um profit diferente de volatilidades normais. Aqui, os lucros são sempre constantes, sempre realmente cai nesse aproximado. Já no bear e no bull, isso não acontece, tá? E eu vou mostrar por que daqui a pouco. Então, algumas entradinhas aqui do método ABR na banca de alunos, tá? Mas vamos aí para a banca independente, onde depende só
do método ABR e também nós temos aí aquele aportezinho de 10%. Vamos pegar uma geral dela aqui primeiro. Ó, aqui está o geral dela. Ela saiu de 211,42 dólares e hoje está com 740,55 dólares. Uma porcentagem aí de 250% de alavancagem e a média mensal de ganhos dos robôs tem me trazido 6,60% ao mês. Tem aqui abril, trouxe 5,72, aqui maio, 5,33 e assim por diante. Nesse último mês, agora em novembro, 7,94%. Ótima média. Qual foi o valor em montante que essa banca me trouxe? Vamos pegar aqui, novembrão. Novembro aqui, ó. Ela me trouxe só de ganhos. Opa, eu não atualizei o dólar, né? Deixa eu pegar o dólar aqui, ó. O dólar tá 5,28. Deixa eu colocar na minha primeira aqui, ó. 5,28. Deu uma queda boa, né? Aqui, 5,28. Deixa eu colocar Banco Independente aqui. Aqui, novembro, vamos puxar aqui até o último dia, dia 30, 44,47. Então, eu coloco 44,47. A Banco Independente me trouxe R$ 234,00. Qual foi a média de porcentagem? Ó, vamos pegar aqui, fazer uma média das datas. Trouxe aí 0,26% ao dia. Galera, eu não tenho intenção de enganar ninguém aqui. Vocês podem ver que eu passo um tipo de conteúdo que é realmente muito diferente de muita gente. Às vezes a galera vê isso daqui e dá risada. 0,26% ao dia. Pô, o cara tá no mesmo mercado de outra pessoa que promete 10% ao dia utilizando o robô trader. Eu não faço isso porque, para mim, não é sustentável. Como eu disse, se você começa hoje com 100 dólares e faz 10% ao dia durante um mês, no próximo mês você vai ter 1.700 dólares na conta. Isso não é sustentável. Uma hora ou outra você quebra. E esse valor que eu estou trazendo aqui é sozinho, pelo método ABR, trabalhando 24 horas por dia. Aí o pessoal pode perguntar, mas Cris, você tem uma segurança diferente da minha, você tem uma banca maior que a minha, você consegue pagar VPS 24 horas. Sim, gente, eu tenho atenuantes aqui que podem potencializar esse meu ganho. Eu deixo sim 24 horas por dia, eu faço esse aporte, mas eu digo, isso daqui não é apenas o lucro que você tem que visar. Quando você deixa o método ABR trabalhando para você, você vai ter aquela disciplina também de não ficar forçando a entrada. Porque eu sei que muita gente tem que ver a banca dele alavancando. Alavancando todo dia. Mesmo que seja um dólar, alguns cents, ele quer ver a banca subindo todo dia. E isso aqui já meio que sacia esse problema. Ele vai ficar mais tranquilo só de ver a banquinha dele subindo. Então esse método ABR, além desse lucro médio e longo prazo, você também vai ficar com essa tranquilidade de a sua banca estar trabalhando para você, mesmo que você esteja fazendo outras atividades pessoais ou profissionais. Então, é isso que eu... essa é uma das intenções do método ABR. Não apenas lucrar, mas te disciplinar a ver esse lucro aqui e que é um lucro bom. Aonde que você vai pegar 7,94% com o seu investimento? Não tem lugar. Falo, isso aqui é renda garantida? Não. Não é renda garantida, mas é uma automatização de baixo risco, porque você vai pegar pouco ao dia e no montante final dá uma diferença que nenhum outro investimento aí vai te trazer. Então eu acho interessante que vocês sempre sigam a minha segurança. Como hoje é a primeira semana do mês, eu pego 10%, né? Ó, tô aqui, ó, 679,6. Fiz um aporte de 67,09. Isso daqui vai fazer uma grande diferença no momento de eu atualizar a minha stake, tá? Então, para quem não quer fazer estratégia manual, para quem não quer utilizar robô, a Banca Independente é uma forma de você usar o ABR.
coloca lá para funcionar. Chega no primeiro, na primeira semana de cada mês, você aporta 10% do valor bruto, tá? 670, aportei 6709. Agora faço a minha conta da stake baseado em 740 dólares aí, tá bom? Vamos ver aqui. Qual robô com a banca abaixo de 20 dólares? Olha, Nairton, abaixo de 20 dólares, eu já recomendo a você fazer day trade manual, tá? 20 dólares aí é o mínimo que eu considero para começar o desafio do Bot Sniper, que é um robô que você mexe com uma segurança boa. Caso você perca a sua operação, a sua próxima entrada fica mais segura e assim você vai escalando sua segurança. Abaixo de 20 dólares, meu amigo, você vai perder sua banca rapidinho. Ainda mais se for um bot que você não conheça o que está fazendo, tá? Muita gente que entra nesse mercado não tem ideia do que o bot está fazendo. Vai dar um play lá com 20 dólares, em 5 minutinhos vai, pum, sua banca vai sumir. Né? Então, o mais importante é você aprender a operação que seu robô está fazendo. Robô é uma automatização de uma estratégia manual. Nada faz milagre. Se você a estratégia manual é boa, ela automatizada pode ficar boa também, tá bom? Edson, como faço para participar do método ABR? O método ABR tem duas formas de participação. Tanto no plano anual, que você pega apenas o método ABR, tá o link aí na descrição, ou no trader consistente, que é o curso completo, estratégias manuais, robôs traders, todo embasamento de opções binárias que eu tenho para depois você aplicar o ABR, tá? Eu sempre aconselho a pessoa a pegar o método ABR, aí não, o trader consistente. Aí a pessoa vem e fala: Cris, eu já fiz o curso de A, de B, de C, eu já tenho um bom embasamento, eu quero só apenas um método, eu quero apenas um método ABR. Vai, chega lá 2 semanas lá, quebra a banca e a culpa é do método ABR. Não é da pessoa que pulou todo o conteúdo, perdeu toda a disciplina que eu tento passar, né? Aí culpa o método, culpa a estratégia. Eu sempre aconselho, gente. Você pode ter visto o mesmo conteúdo, só que passado aí de formas diferentes. Você já viu o curso do A? Beleza, fui para o curso B. Esse curso B tem coisa que você não aprendeu que o curso A passou. Foi para o curso C? Você vai aprender coisas que no curso C o A e o B não te passou. O meu é a mesma coisa, eu passo da minha forma. Então, quem quer apenas um método ABR acaba assim ficando atrás de quem tem o trader consistente por completo, tá? Vamos ver aqui. Vamos colocar agora a banca de rendimentos, gente. Essa daqui que é a minha queridinha, que está comigo desde março do ano passado. Essa banca, comecei com 500 dólares, tá? Em março, dia 16 de março do ano passado. E hoje ela ultrapassou a casa dos 5 mil dólares. Eu saí de R$ 2.640. E estou com R$ 26.789. Uma alavancagem de 914%. E uma média mensal de ganhos, tá? Apenas do robô, de 4,73%. Vamos ver aqui uma geral dos meses, tá? Aqui do lado, ó. Como ela está desde 2021, a minha média em 2021 foi de 5,58% ao mês. Esse ano, a minha média está em 3,96%. Sendo que agora em novembro deu 4,11% de ganhos. Essa do ABR já me traz um resultado muito interessante em montante, em valor. Ela veio aí roendo osso desde o ano passado para agora todo dia trazer um valorzinho legal. Se eu pego aqui, ó, método ABR da banca de rendimentos a partir do dia 1º de novembro, olha aqui os ganhos, ó. Do robô, aqui não tá somando aporte, tá? Eu peguei 229,23 dólares. Eu venho aqui, ó, 229,23. Só o método ABR da banca de rendimentos me trouxe aí praticamente salário mínimo, gente, R$ 1.200 apenas com a minha banca
do método ABR da banca de rendimentos, trabalhando sozinho, né? Tá lá trabalhando para mim e eu peguei aí o valor de um salário mínimo já apenas com o ABR nesse mês de novembro. Tá lá trabalhando para mim, segurança alta. Tem gente que tem uma banca parecida da minha e coloca segurança ainda maior ou prefere se arriscar numa segurança menor. É aquilo, gente, não inventem a roda. Eu faço, já fiz testes, né? Já validei. A gente tem o grupo lá, comentando, falando. Teve gente trabalhando com quatro abas, aí teve problema. Não é assim, gente, segue. Eu faço três bancas ao mesmo tempo, porque eu tenho vocês para fazer acompanhamento. Eu dou exemplos de como utilizar o método ABR para que você se identifique com um deles e siga a sua pegada. Não precisa inventar a roda. Sempre eu falo isso, não inventa a roda. Às vezes você pega o seu valor da banca, divide em diversas abas diferentes e uma aba só que você colocaria segurança 25, 26, você coloca segurança 20. Aí você, ó, acaba perdendo. Não inventem a roda, tá? Coloquem uma segurança, deem valor a isso daqui. Identifiquem o valor que tem essa pegada aqui e use de forma correta. Não fiquem aí, claro, existe bug de servidor, resposta, que é uma coisa que eu vou mostrar agora, tá? Colocando aqui na projeção, deixa eu só mostrar no geral, tá? Aqui comecei com 500, tô com 5.073. Desse valor total, gente, 24 mil reais, 24.149 é o líquido que eu tenho tirando o meu investimento inicial. Desses 24 mil, 62% foram de aportes, representa 15.127 reais. Isso aqui foi aportando, tá? É como se fosse um ativo na bolsa e eu sempre aporto nele, e é porque eu confio na empresa e toda vez que ela me paga dividendos, os proventos, eu reinvisto esses proventos porque eu consigo aumentar a minha stake na operação. E o que eu ganhei de valor dos robôs foi R$ 9.022, 37% aí desse valor até hoje, tá? Aqui as projeções dos meses, tá? Eu comecei em setembro do ano passado com essa pegada de fazer aporte. Passou os 12 meses, eu atingi esses 3.800. Agora nos próximos 18 meses, ó, se 12 meses foi setembro, aí setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. Março, se eu continuar com essa mesma pegada de 0,15% ao dia, eu vou estar aí com 5.760 dólares. Eu deixo tudo aqui já, galera, com projeção, tudo bonitinho para que vocês não fiquem se coçando, não fiquem tão a ver navios. Eu deixo isso aqui já para vocês terem noção realmente, vai. Se eu começar a aportar tanto valor, eu vou estar com tanto, vou estar com tantos dólares. Aqui, ó, você vai aportando, tá vendo, ó? Você vai colocando aqui e esses valores aqui, essas colunas, já vão atualizando de acordo com a sua porcentagem média, né? Que você vai sempre alterar nesse campo aqui, tá bom? Deixa eu ver aqui como que tá se tem pergunta, alguma coisa, tá, gente? Deixa eu ver. Então, na operação manual de 20 dólares é um pouco mais seguro e principalmente na alavancagem de 5 a 30%. Então, Nairton, o bom de você operar manualmente é que você tem o poder de parar a operação. Se você tá lá operando com o robô, coloca lá 20 dólares de exposição. O robô começa a dar loss. Você não vai conseguir dar stop. Você vai estar sempre acreditando que a sua recuperação virá na próxima entrada. É sempre assim. É sempre assim, eu tenho certeza. A pessoa está lá falando: caramba, se for um robô rápido, vai de operação rápida, você não vai ter nem tempo de pensar. Você vai estar lá com o seu coração acelerado e falando: não, vai recuperar, vai recuperar, vai recuperar, e acaba não recuperando. Quando você faz manual, aí você já tem outro emocional. Você faz uma entrada, perdeu. Você vai respirar, você vai olhar de novo. Isso assim, falando
se você trabalha com estratégia, com operação, com leitura, tudo certinho, né? Você vai ver, pô, beleza, vou tentar o meu martingale aqui, vou tentar minha operação aqui. Fez, perdeu novamente. Você não vai ter uma entrada automática logo em seguida. Você tem esse poder natural do stop, né? Você não tá com uma coisa automatizada. Por isso que manual você consegue ter muito mais controle e gerenciamento da sua banca, principalmente para quem está iniciando, tá? Vamos ver aqui, o robô sniper está no site? Não, o robô sniper ele é só premium, tá? Ele está só no trader consistente. Eu montei ele baseando-se na estratégia principal que eu utilizo, tá bom? Então aqui, galera, vamos a uma dúvida que o pessoal me passou. Aqui as entradinhas do método ABR da banca de rendimentos, tem muito mais entrada, mas tem um detalhe aqui, quer ver, ó? A minha média de ganhos é de 1,86 por entrada. Se você clica aqui, ó, vai ter 1,87 aqui, vai ter 1,87 aqui. 1,79 aqui, a média vai estar ali, tá? Essa aqui eu vou colocar já coloquei na planilha de abas lá as estatísticas de candles, tá? Daqui a pouco eu faço certinho aqui. Aqui vai estar sempre em torno desse 1,86. Deixa eu pegar a entrada certeira aqui, 1,79. Vamos ver aqui, 3,63, foram duas entradas, mas estará sempre ali próximo do 1,86. A não ser por bull e bear market. Galera, bull M3, quer dizer, deixa eu começar lá embaixo, que eu acho que é onde está positivo primeiro. Ó. M15, bull. Olha o resultado que eu tive nessa daqui. Dia 2 de dezembro teve uma sequência de quantas? Ó, começo com 12, foi 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 candles aí, né? Por isso que eu falo segurança em primeiro lugar. Eu ganhei 9,76 dólares. Não ganhei em torno de 1,86. Por que, Cristiano? Aí você vem aqui, pessoal. Bull market, gente, é um mercado de alta, né? Deixei o TradingView aqui. Quando você coloca um mercado de alta e você aposta a favor dele, você tem mais chances de ganhar um contrato do que de perder. Nesse caso aqui, o meu ganho foi maior porque eu estou no bull market, mas apostando na queda dele. Ou seja, o meu lucro, meu profit é maior porque meu risco também é maior. E eu vou mostrar aqui a diferença. Ó, bull market aqui sobe e desce. Se você trabalha com ticks, se você aposta na alta do bull market, você ganha 94%. Se você aposta na queda, 96%. Já tem uma diferença de 2% praticamente aí. Se você muda para minuto, vai para 91% na alta e 99% na queda. Se você colocar horas, ele vai. Calma aí, deixa eu colocar. É que já tá às 9 horas, ele fecha o mercado. Então não dá mais para colocar às 9 horas. Mas se vocês verem aqui, ó, no TradingView, 24 horas no mercado bull. Olha isso daqui, gente. Ele termina muito mais na alta do que na queda. Ou seja, a incidência, a segurança que você tem de apostar no mercado bull em contratos mais longos é de você ganhar o seu contrato do que de perder. Se você aposta na queda, você vai ter esse lucro a mais. Eu sei que quando você coloca em torno de 1 hora de contrato, para você apostar na alta, você ganha em torno de 68%. Para você apostar na queda, você ganha em torno de 130%. 1 hora você dá muito tempo para o mercado fazer uma movimentação. Se você pega aqui o TradingView, ó, coloca 1 hora. Ó, coloquei 1 hora aqui. Você vai ver que tem os tempos de reset. Tá vendo aqui, ó, os tempos de reset? Ó, hoje é um dia atípico. Começou aqui o mercado, tá vendo? A entrada inicial, o valor dele. Ele tá terminando abaixo do valor inicial. Ontem foi acima, anteontem foi acima, no dia anterior foi acima, e assim, galera, por diante, você vai vendo que tem muito mais vezes que o mercado acabou em alta do que em queda, tá vendo, ó?
Todo esse novo reset aqui no Bull vai estar acabando, a maioria das vezes, acima do valor inicial, tá vendo? Então, quando você tiver uma entrada no método ABR e você fica muito no positivo ou no negativo, é porque o martingale vai, por exemplo, aqui, tem um exemplo, deixa eu ver, foi no M5, deixa eu pegar, M5 não, foi no M3, M3, aqui ó, M3, ele tá no mercado de alta e apostando também em alta, tá vendo? Ó, se eu pego aqui 3 minutinhos de contrato, ele me traz quanto de porcentagem? Ó, 3 minutinhos de contrato no bull market aqui, ó, vamos ver. Ele vai me dar 88% de lucro. Quanto mais você se distancia na sequência de loss, mais difícil o seu gain vai recuperar o seu prejuízo passado. Então, como nessa operação aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis entradas para recuperar meu prejuízo, quando conseguiu finalmente recuperar, ele ficou com esse pequeno prejuízo. Mas você viu que lá na outra ele pegou 9 dólares? É isso daqui. Ele vai estar sempre trabalhando com essa disparidade, só bear e bull market, tá? Então, espero que tenha ficado claro essa pegada aí, mas na próxima atualização do método ABR, a gente vai conseguir colocar uma forma de vocês também escolherem qual ativo trabalhar. Gente, não quer trabalhar com bear e bull? Vocês vão selecionar só os ativos de volatilidade normal, né? Esses de índice contínuo. Você pode tirar o índice diário. Aí você pode escolher, não quero trabalhar com volatilidade de 1 segundo. Você pode tirar também. E assim você vai ter mais controle sobre qual ativo você vai operar, tá bom? Então aqui espero que tenha ficado claro, gente. Eu sei que é uma dúvida constante da galera, principalmente aí quando tem essas movimentações muito altas, ou queda em bull bear market, mas espero que tenha ficado claro aí para vocês, tá? Então agora, galera, nós vamos para o método ABR total. Olha, eu nem somei, gente, meu ABR total aqui. Deixa eu somar agora. Como é que eu faço minha somatória aqui? Pego minha banca de rendimentos. Foi 8,07, tá? Nesses últimos dias, 8,07 mais. Venho aqui na banca independente, deu 2,5 mais o meu de impulsionamento, que deu aí 0,55 mais 0,55, 11,12 dólares. Venho aqui no método ABR total, 11,12, e copio esse resultado aqui até o meu dia 5, que foi os últimos 7 dias aí. Deu um resultado muito bom. Se nós pegamos aqui do dia 12 de novembro, ó, do ano passado, que eu comecei a fazer esse controle aqui das três bancas, né? Vamos somar todos os resultados aqui para ver quanto que eu peguei de método ABR desde o dia 12 de novembro. Vamos aí, nananã. Aqui vai até o último dia, foram 2.199 dólares. Aqui, ó, 2.199 dólares, 11.610 reais de novembro para cá. Mais de um ano aí com as três bancas me trazendo esse valor, sendo que elas trabalham para mim em segundo plano e eu posso ficar fazendo atividades profissionais e pessoais sem me preocupar com a análise, porque o parâmetro da estratégia já está definido, né? Você vai colocar a segurança. E sigam a minha segurança, gente. Se você quer seguir a minha e colocar mais segurança ainda, show de bola. Mas não coloque menos. Não coloque menos, tá? Vamos colocando aqui. Tem aí 44 pessoas, beleza? Deixa os likes aí, gente. Dá aquela ajudada aí na recomendação, tá? Então vamos continuando aqui. Aqui já foi a banca de rendimentos e o ABR resultados, onde eu deixo tudo controladinho aqui para vocês verem, ó. Aqui de janeiro de 2022, a banca de impulsionamento, todos os resultados, né? Tenho tirado uma média de 17,50%. Quando eu começo uma banca nova, começa devagar. A partir do segundo, terceiro mês, ela vai ficando melhor. Mas aí, 17,50%,
uma ótima média. Esse daqui é os valores que eu tenho recebido, tá? Ó, de todos os meses aí, R$ 1.215 foi apenas banca de impulsionamento, sendo que agora, mês de novembro, ganhei R$ 66 porque a banca começou novamente, tá? Último mês aí, outubro, foi R$ 193. Julho, que foi mais uma finalização de banca, R$ 235. Abril, R$ 156. Foram o quê? Sempre dias, sempre meses que foi banca finalizada. Aqui eu deixo também um histórico em candles, tá? Em evolução para vocês verem. Tudo isso aqui, galera, eu faço o fechamento antes e depois faço o vídeo. Esses que eu faço aí. Não sei se esse tipo de vídeo assim é melhor ou pior. Isso vai depender do termômetro de vocês que eu vou ver aqui, tá? Por exemplo, eu tô vendo aqui, tem 39 pessoas assistindo. Claro, vai ficando maçante, é a primeira vez depois de muito tempo, mas vamos acostumando aí, né? Então vamos ver aqui a banca independente. Depois eu venho para a banca de rendimentos. Banca independente, ela tem pego. Eu comecei a fazer esse aporte de 10% a partir de maio, tá? Mas se nós pegarmos aqui, ó, contando aqui aportes, não apenas o rendimento dos robôs, tem dado em torno de 15,38% ao mês. Fazendo o quê? Apenas os robôs operando e eu fazendo 10% de aporte sempre na primeira semana do mês. Olha o resultado. 15,38% ao mês em média, tá? Aqui os resultados, ó, tem só subido só de um mês para o outro, né? Tô vendo aqui, ó, 351 em agosto, caiu em setembro para 338, foi onde eu fiz a mudança, né? Que eu não mexi, não atualizei muito a stake. Outubro subiu para 428 e em novembro fechou em R$ 534. Então, ela tem sim essa questão de evolução. Olha aqui fica muito melhor, né? Fica mais visível. A banca vem evoluindo. Quanto maior a banca, maior sua stake, maior a bola de neve aí, né? A bola de neve vai caindo, vai juntando mais neve, vai ficando maior e aí você vai sempre lucrando mais. Renda garantida? Não. Coloca uma segurança igual a minha para ter pelo menos esses resultados próximos aqui, tá? E a parte da banca de rendimentos, preciso aumentar aqui a minha planilha, né? Ela tem me dado aí, ó, a partir de setembro do ano passado, foi quando eu comecei a fazer os aportes. Mas vamos pegar desde o início, né? Março de 2021. Ela tem me dado uma média de 11,64% ao mês. Sendo que aqui os resultados, ó, esse mês eu fiz R$ 2.053 apenas aí com os robôs do método ABR na banca de rendimentos. Mês passado foi um pouco mais, ó, 2.100. Em setembro, que foi o mês da mudança, foram poucas atualizações de stake, deu uma quedinha para 1.700, né? Mas aí você pega agosto, 2.000, e aqui fica mais claro nesse gráfico aqui, tá vendo, ó? Mas a evolução aí. O importante é que agora, gente, a minha banca de rendimentos, ela traz lucros mais, como é que eu posso falar? Encorpados, né? Você realmente, quando faz um negócio médio e longo prazo, olha como ela começou, gente. Vai, setembro, quando eu comecei a aportar, eu fechei com R$ 778 de lucro, e hoje, um ano e 2 meses depois, eu tenho R$ 2.053 de lucro. Tá vendo? Aí o pessoal fala, ah, é pouquinho. É pouquinho, gente, mas quando você vai pouquinho assim, né? Para alguns é muito bom. Para mim, eu vejo isso aqui, eu acho ótimo, porque como eu trabalho também com buy and hold na bolsa de valores, gente, esses valores aqui são ótimos, são muito bons. São 11% ao mês aí, em média, no último um ano e 8 meses aí, 9 meses. Então, para mim, eu vejo isso aqui, eu acho ótimo, cara. Então, eu realmente acho que para vocês começarem realmente a pegar pé no chão, certinho, entender que o mercado não é mil maravilha, não é essa coisa toda loucura que o pessoal passa, tem que fazer isso aqui com disciplina, tem que colocar segurança alta e ver o resultado acontecendo, e ver a alavancagem da sua banca pegando, tá? Vamos ver se tem alguma coisa aqui.
Não é uma pena que todo esse conteúdo tenha poucas pessoas vendo. Eu também acho, Cat, é que o meu canal ele é muito pé no chão. Ele é uma pegada assim que é realmente uma realidade que a galera não está muito acostumada, principalmente nesse segmento de opções binárias, robôs traders. Mas é aquilo, a live tem pouca gente. Mas logo mais já vai pegando, vai ter 43 pessoas já. Quando eu coloco um sorteio, isso daqui aumenta, né? Mas eu vou voltar a fazer sorteio também para a galera reacostumar a essas lives, porque eu vou vendo a pergunta de vocês aqui e vou respondendo, tá? Aqui a somatória das três bancas aí, de março do ano passado para cá, já são quase 27 mil reais ganhos e esse mês R$ 2.654, tá, gente? Então, resultados estão vindo, claro, seguindo um escopo, seguindo um gerenciamento, seguindo uma segurança. A galera que entra nisso daqui e quer ficar rica da noite para o dia para a noite, não é comigo que vai ter esse resultado. Tá? Pode esquecer, eu prefiro que você tenha constância nos seus ganhos do que você faça 15 dias de operações e no 16º dia você perca tudo. Eu tenho esse negócio comigo, eu quero realmente uma retenção, né? Então, quando você entra, claro, gente, podem sim haver perdas de banca, quebra de banca, ah, não consegui seguir o gerenciamento, ah, meu emocional, gente, eu já quebrei muita banca no início. Já tomei muita porrada. E é na porrada que você aprende. Aí ou você aprende a levar porrada, ou você vai levar porrada e fica caído, né? Aquele negócio do Stallone lá. Você tem que aprender a apanhar, gente. Enquanto você não aprende a apanhar, você vai estar apanhando e vai estar sempre chorando. Apanha e chora, apanha e chora, apanha e chora. Aprende a apanhar, segura, aprende a conviver com isso, vai se adaptando e você vai sim. Começando a conhecer o mercado de uma forma bem mais prática, né? Tanto que ano que vem, gente, eu realmente espero que quando eu começar a trazer o conteúdo no trader consistente, de bolsa de valores, essas coisas todas, vocês deem muito mais valor a esse 1 a 3%. 1 a 3% eu já falei, eu falo às vezes com muita vergonha, porque 1 a 3% ao dia é muito dinheiro, se você coloca juros compostos ainda. E vocês veem que o meu 1 a 3% não é todo dia, né? Eu deixo para fazer uma porcentagem alta em 4, 5 dias do mês. Os outros dias eu faço um pouquinho menos e nos outros eu nem opero. Quem opera para mim é o método ABR. E assim a gente vai seguindo, né? Aqui, galera, estatísticas do método ABR, como que elas estão esse mês de novembro? Foi aí, ó, foram duas sequências de 20 candles e duas sequências de 18 candles. Como que tá no geral aqui? Vamos pegar aqui no histórico. Quem tá ganhando em sequências? Claro que é M1. M1 vai das 75 sequências, teve 41% dessas sequências aí. Foram 31 no total. Sempre vai ter mais sequências, gente, porque tem os dojis, né? Às vezes a operação sai muito próximo da sua entrada inicial e você não pega uma win, aí você vai para a próxima entrada. E assim no M1 é muito perigoso, por isso que a gente joga uma segurança lá de 25 pelo menos, né? Aí depois em M2, M3, sempre você vê que a progressão, ó, vai dar mais do mais curto para o mais demorado, né? Então por isso que você sempre coloque mais segurança nas suas operações de M1 a M3. Histórico de volatilidade, gente. Da 75 aí, a que tem mais sequências é a 75 de 1 segundo. Depois nós temos aí 10 de 1 segundo. Depois nós temos a 50, ó, 50 normal. Depois nós temos aqui a 100 de 1 segundo. Mas você pode ver que o top 4, 3 delas é tudo de 1 segundo. Já é o quê? Uma estatística para quando vir a parte de você selecionar os ativos, você escolher apenas as volatilidades normais, se você quiser. Eu vou continuar trabalhando com todas, porque eu gosto de colocar a segurança chutada lá em cima, né? Uma coisa que eu não coloquei ainda foram as sequências que deram em dezembro, tá? Eu vou deixar dezembro aqui e depois que eu terminar esse vídeo,
Eu vou lá para o meu método ABR, faço a computação de dados aqui na planilha e vou, né, colocando certinho e passando para você sempre no último dia do mês, né? Sempre no último fechamento, galera. Eu mastigo o conteúdo para você, gente. É sinceramente, é como se fosse pra, eu faço tudo aqui. É só vocês copiarem realmente o que eu estou fazendo e colocar aí. Né? Até essas estatísticas que você tem lá na tabelinha, você pode copiar do meu, né? Aqui você pode, vai, você quer começar a contabilizar do 16 para frente, você pode colocar. Eu faço pelo menos 18 candles até 25, né? Mas estamos aí, cada um tem sua preferência, né? Aqui, agora falando sobre o desafio Bot Sniper, tá, gente? Amanhã recomeça o desafio. Em outubro, comecei com a banca de 20 dólares, utilizando o bot sniper. Fui para 42 dólares e 74 cents, uma alavancagem de 113%. Aí começo amanhã uma nova banca de 20 e vou passando para vocês. A entradinha única também vou fazer. Comecei com 100 em outubro, subiu 53% até o final do mês. Em novembro, tomei loss, perdi os meus 153 dólares. No dia, vamos ver aqui, ó, no dia 18 de novembro. A partir de amanhã, coloco uma nova entradinha com 5% de lucro e não mais 2, tá? Vou colocar mais segurança na entrada e como é 5%, gente, a diferença desse lucro vai ser muito grande também, tá? Se a gente demorava 5 dias para fazer 10% em média, agora serão apenas 2 dias. Você pode lucrar mais rápido, claro, uma segurança de 3% aí, eu acho que não vai fazer muita diferença, tá? O que vai fazer mais diferença vai ser a minha configuração do robô, beleza? Mas, gente, é isso daí. Deixa eu ver aqui o que tem da galera aqui perguntando se tem alguma coisa. Boa noite aí, Jardi. Carlinhos, parabéns, Cristiano, postura ética. Cara, eu que agradeço. São esses tipos de feedback realmente que me faz continuar a fazer vídeo, tal. Eu sei que assim, eu vou adaptar muita coisa, tá, Carlinhos? Vou colocar muita coisa nova, algumas coisas aí a galera pode até estranhar. Pô, Cristiano que tá colocando anúncio, tal, mas eu tenho que colocar, gente. Eu quero atingir uma galera muito maior agora, porque o bicho vai pegar no que vem. Vai ter muita live com alunos e eu quero atingir muito mais pessoas, não só no orgânico, como também no tráfego pago, tá? Aqui, Trader Black, se a pessoa soubesse do poder de 1% ao dia no composto, ficaria rica. Sim, man. 1% ao dia é muito dinheiro. É muito dinheiro mesmo. Você vê lá o meu método ABR, ele traz 0,15, 16% ao dia. E, gente, no final do mês, ele tá lá me trazendo. Quanto que foi? Foi R$ 1.200, né? Já me dá um salário mínimo apenas com a banca de rendimentos. Rui o osso, rui. Desde março do ano passado. Agora em setembro, agora em dezembro, novembro aqui, tá me trazendo um salário mínimo por mês, apenas essa minha banquinha aí. Parabéns pelo trabalho, muito obrigado. Qual a sua orientação quanto ao uso do bot sniper no que se refere à exposição no mercado? Então, Davi, eu estou usando hoje em dia o bot sniper de duas formas. Né? Eu uso com segurança de barreira de 20% e uma outra que é no rise and fall, que é colocando barreira zerada e fazendo sobe e desce básico. Eu estou fazendo essas duas formas, né? Tem gente que só usa com barreira e tem gente que não, acho que todo mundo pelo menos usa com barreira e algum ou outro usa sem barreira para ter mais martingueiros, né? Nas duas formas, assim, ele trabalha interessante, mas nunca é garantido, né? Teve já aluno que tomou loss, sim, com a configuração. Vai, eu usei uma configuração durante 5 dias. A pessoa tá usando a mesma configuração. De repente, gente, é assim. A resposta do servidor da Binary e da Derive nem sempre é a mesma para todo mundo. São diversas pessoas operando ao mesmo tempo. Diversas, assim, milhares, né? Eu acho que dá milhares mesmo. No mundo inteiro. Imagina diversas pessoas mandando solicitação de abertura de contrato no mesmo momento, que é quando vai dar
aquela leitura do robô sniper. Tem pessoas que pegam a entrada, tem pessoas que não. Tem pessoas que pegam 5 segundos depois, tem pessoas que pegam aí um, dois ticks antes, né? Tem uma leitura que nunca é sempre a mesma exata. E como nós trabalhamos com ticks, esses segundos que a pessoa pegou a mais ou pegou a menos faz diferença numa win ou num loss. Mas, num geral, tem trabalhado muito bem. Vamos ver aqui. Tiago só aprende sofrendo. Eu aprendi a dar stop nos bots. É isso aí, Tiago. Stop no bot é uma coisa que pouca gente consegue fazer. É aquilo, a pessoa vai sempre acreditando que a operação vai ser recuperada na próxima entrada. É sempre assim. Se o bot trabalha rapidamente, vai de 1 a 10 ticks, aí se tem um bot rápido, meu, a pessoa não dá stop no bot. Ela vai sempre crente que vai recuperar. E é nessa que muita gente quebra a banca. Aguardando ansiosamente pelo conteúdo sobre fundos imobiliários. Vou fazer sim, tá? Eu tô com o Clube do Valor, Thiago. Só para você, André, só para você ter noção, eu tô com o pessoal do Clube do Valor e eu vou montar o meu conteúdo baseado nisso, tá? Eu só me espelho em gente que, meu, que trabalha bem e dá resultado. O meu conteúdo vai ser baseado nos fundamentos do pessoal do Clube do Valor, lá do Ramiro. Então pode ter certeza que o bagulho vai vir muito bom aí. Nananã, já adquiri o método ABR, achei muito top. Bruno Amaral, muito obrigado, Bruno, pelo feedback. Roberto, quando possível, fala referente aos travamentos da Binary e outras informações recebidas no evento. Então, galera, realmente eles estão fazendo essa migração aí, né, para outra corretora. Dia 15 agora vai ter essa atualização, pelo menos dia 15 previsto, né? Se tiver algum atraso, mas esse mês vai entrar sim algo novo aí na plataforma da Derive. Realmente a Binary vai ser aos poucos desconsiderada. Eles mostraram lá pra gente a planilha da galera que está começando a migrar. Realmente a evolução dessa migração tem ficado cada vez mais visível. Então, mas não vai deixar ninguém na mão que trabalha na Binary. Vai realmente mudar quando o pessoal estiver. Vai, eu acho que acima de 90% já migrado para a Derive. Então, é interessante aí que vocês comecem sim a usar a Derive.com. Lá tem muita coisa boa, gente. DTrader, a Derive X que eu vou fazer aula, tá? Pessoal, infelizmente a Derive X não abre no meu Note. Mas eu estou montando um PC gamer aqui da hora e com certeza que vai abrir. Aí vai ter muita DerivX. A DerivX é praticamente um MetaTrader, tá? Só que muito mais prático, menos complexo. É muito mais fácil da pessoa entender as operações. Para quem não entende MetaTrader, dá para começar por DerivX, depois passar para MetaTrader, beleza? Então é isso aí, galera. Vamos ver aí se tem mais alguma perguntinha. Aproveita aí. Sobre B3 já tem previsão. Então, eu vim com tanto projeto para colocar em prática, gente, lá do Paraguai, e esse mês eu já ia começar a gravar algumas aulinhas, né? Eu quero ter uma turma já com conteúdo de B3 pro segundo trimestre do ano que vem, né? Esse primeiro trimestre aí eu vou começar a incluir as aulas, né? Montar o painel, tudo bonitinho lá. Não vai ser liberado para ninguém, né? Vou tá montando em segundo plano. Mas para o segundo trimestre do ano que vem, eu já espero liberar isso aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó, trader consistente. Tem opções binárias, bolsa de valores em breve. Vai ter uma telinha. Quando você clicar na bolsa de valores, vai ter praticamente essa tela que tem nas opções binárias, né? Só que com as aulas de B3, né? Ações, fundos imobiliários, renda fixa, renda variável. Vou explicar muita coisa, tá, gente? E a gente, além do grupo do Discord lá, nele também, na verdade, eu vou colocar canais para o pessoal que estivesse acostumando começar a trocar ideia também de bolsa. Pô, tal fundo tá interessante, a ação tal subiu legal hoje. Isso, galera, para o social, para o seu ciclo social, vai melhorar muito, vai. Eu falo mesmo, galera. Quando eu comecei
a investir também na bolsa de valores de uma forma muito mais séria, você vai ver que o seu day trading binário vai melhorar muito. Eu quero muito que vocês coloquem esse olhar logo em B3, porque você vai se disciplinar demais, tá? Mas segundo trimestre aí, eu já espero estar com o meu painel montado e as aulas já concluídas, tá? Aí eu libero tudo já para esse segundo trimestre aí, que vai começar em abril do ano que vem. Previsão, tá? Abril do ano que vem. Aí deixa eu ver aqui sobre a reunião da Derive no Paraguai, vai mudar o que para nós? Então, galera, é essa pegada aí. Vai entrar um painel novo, vai entrar aí umas ferramentas novas. Tanto que se você entra hoje na Derive, você vê que tem lá um beta, né, de uma versão nova. Eles estão mudando, vai ficar show de bola. Aqui, professor, qual a diferença do robô do robô Binary para Derive? Porque tem hora que eu opero na Binary, dá lucro, quando vai para Derive fica mais complicado. Então, vai depender muito da operação. Se você utilizar operações que possuem payout diferente, vai, utilizou um higher and lower, o payout está sempre mudando. Se você utiliza rise and fall, que é o sobe e desce simples, o payout vai mudar de acordo com a sua stake inicial, tá? Ele vai estar tá sempre se mantendo lá. Vai. Se você começa com US$ 1, ele vai dar sempre em torno de 95%. Se você muda para higher and lower, a barreira que você está usando hoje de 0,2, amanhã pode não estar tá dando o mesmo payout, tá? Então é isso aí, né? Deixa eu ver, professor, você sabe se a WebTrader da Derive não funciona mais? Então, a WebTrader faz tempo que eu não utilizo. Eu utilizava lá na Binary, né? Colocava várias telinhas e fazia as operações de uma forma mais prática. Mas não, nunca mais utilizei. Hoje eu utilizo muito DTrader, manual DTrader. Você muda o ativo rapidamente, coloca lá os indicadores, ele se mantém na página. Eu acho muito bom. Quanto que deu de tempo aqui já, galera? Sei lá, quanto deu de tempo de live? Deve ter dado uma horinha já, né? Comecei 7h30, 1 hora de live aí. Método ABR roda quantos bots? Então, no método ABR eu tenho o time frame de M1 até H4, né? Se você pega 12, ó, são quantos aqui? Calma aí, deixa eu ver. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você pode rodar 112 robôs ao mesmo tempo na mesma aba. Eu opero apenas até o M30, porque eu opero com três abas diferentes. Eu trabalho com mais de 200 robôs, são 212 robôs ao mesmo tempo. Então, para que não fique tão carregado, não dê muito acúmulo de dados, para que não dê delay, aí eu não deixo H1 até H4 ativo, tá? Deixa eu ver o ABR apenas com rise and fall. Isso, Gabriel. Ele trabalha só com rise and fall. É só o sobe e desce normal mesmo. Ele busca correções de grandes altas e quedas do mercado, tá? Você vai trabalhar em ambos. Subiu demais o mercado, você vai trabalhar nela. Desceu demais o mercado, você vai trabalhar nela. A diferença é que você vai operar em todos os mercados ao mesmo tempo e seguindo as minhas configurações, que já trabalho com esse método ABR aí há muito tempo. Nananã, deixa eu ver. Tem como operar com barreira alta e barreira baixa na mesma operação? Você tem como trabalhar com aquelas operações de stays in e goes out, né? Você coloca duas barreiras. Aí você vai decidir se você quer ficar com a sua operação, seu ativo no meio delas, né? Numa lateralidade. Isso você vai operar com lateralidade. Ou se você quer operar saindo dessas barreiras. Aí você coloca uma acima e uma abaixo. Caso o seu ativo termine acima dela ou abaixo dela, você ganha. Uma coisa que eu estou pensando aqui, como eu vou fazer live com alunos, toda a primeira aula ao vivo eu faço no YouTube, porque é onde eu vou explicar mercado por mercado que tem na Binary, tá? Operação por operação. E aí, mesmo que a pessoa não seja aluna do Trader Consistente, já vai ter essa aula bem explicativa aí, beleza? Então é isso aí, galera. Para quem não fique mais tarde, que eu vou preciso jantar ainda também, né? Vou dar uma jantada agora. Deixa eu ver aqui, peraí. A interface da Binary para os robôs será migrada para a Derive no mesmo formato? Roberto, na verdade já tem lá na Derive a plataforma da Binary Bot. Ela é igualzinha.
Aí você pode usar ela também, lá na própria deriva. Você clica lá que tem lá binary bot, quer ver, ó? Deixa eu pegar aqui. Quer ver? Deixa eu entrar aqui. Tá vendo isso aqui, ó? Explorer Traders Hub. Daqui a pouco já tá pronto aí a nova interface e tal. Aqui, ó, The Trader, Binary Bot, ó. Quando você clica, você tem essa interface aqui, ó. Ela é igualzinha à da Binary, tá vendo, ó? Aqui você pode montar tudo certinho o robozinho que você quer, como você montava lá na Binary. Método ABR roda 24 horas ou tem tempo para rodar? Como o ABR trabalha com índice sintético, ele vai rodar 24 horas por dia, 7 dias por semana. Se você coloca numa VPS, você pode desligar o computador que ele vai continuar rodando também, tá? Mas deixando claro, ABR sozinho não roda em nuvem. A gente contrata um serviço de VPS para colocar o ABR para rodar, tá bom? Então é isso aí, galera. Vou já finalizar a live. Espero que tenha sido agregadora. É uma coisa mais cansativa realmente, porque quando eu pego para fazer, eu já faço a somatória, tal, faço o vídeo, já fecho. Mas eu espero fazer esse tipo de vídeo pelo menos a cada 15 dias de segunda-feira, porque aí eu posso respondendo, a galera pega uma rotina, já fica mais esperto. Ó, segunda-feira o Chris faz uma live, vai falar do método ABR, vai falar de trader consistente, tudo certinho. E vocês podem tirar dúvidas como tiraram agora, beleza? Mas é isso aí, gente. Qualquer dúvida, é só entrar em contato comigo, segue no Instagram, manda por lá também no inbox, eu respondo a todos, o Trader Binário, tá? Cuidado com o meu fake lá, o cara que montou e tá mandando inbox aí, é golpe, tá? Não caiam nessa. E é isso aí, gente. Tem aí links importantes na descrição, Trader Consistente para quem não é aluno ainda e Método ABR para quem quer apenas o Método ABR, beleza? Amanhã já voltamos ao normal com vídeos aí. E vamos trabalhar em segundo plano aí para criar um novo conteúdo, beleza, gente? Então é isso aí. Qualquer dúvida é só entrar em contato. Até mais aí, galera. Tchau!